Diga, ele que bateu 63 quilos. Faça um barulho e recebam. Seu adversário, ele que representa a equipe Itamar Top Team Family, bateu 63 quilos cravados. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Márcio Freire de Oliveira. E o nosso árbitro central, André Debré. Prepara a próxima luta. Pedro Lucas Pereira, ex-Baiano Team, e Gabriel Luiz Santos, SN Team. Luzer!
agradecimento especial à Federação Mineira de Muay Thai Tradicional pelo excelentíssimo trabalho de arbitragem. Projeto lindo, maravilhoso em Itabirito, chamado...